Me poupe dessas suas bobagens, tá? Eu tenho mais que fazer. Você vai pagar pelo que você fez. Tá na hora de você cair na real. Você e o Estevam tiveram o que mereceram. Ele tá numa cova rasa. E você, rapidinho, vai estar atrás das grades. Quem vai terminar atrás das grades? Vai ser você. Você é cúmplice do Estevam em todos os crimes que ele cometeu. Você vai terminar sozinha, pobre e presa. Você sempre teve inveja de mim, né? Sempre quis todos os caras que gostaram de mim. O Estevam, até o Duda, que teve um filho comigo. Você realmente acha essa conversa necessária? Você vai pagar pelo que você fez. Eu não vou te deixar em paz. Pois eu também não vou te deixar em paz.